Colegas, boa tarde. Hoje, 1º de setembro, sexta-feira, na parte da manhã, estivemos na Secretaria Executiva do Ministério do Planejamento para tentar obter algumas informações sobre o orçamento de 24 e a situação do nosso bônus, do Programa de Produtividade da Receita Federal. Um dos questionamentos nossos envolveu a informação divulgada ontem de que havia no PLO duas rubricas no valor de 734 milhões, né? Essas rubricas se somariam para o pagamento do bônus em 24. Na fala do secretário adjunto, ele disse ter conhecimento da matéria de forma ampla, desde a passagem pela Casa Civil, quando participou da discussão sobre a edição do decreto. Ele afirmou que o orçamento para 2024 contempla apenas os atuais R$ 3.000, mas demonstrou surpresa com essa informação de que outros 734 milhões de reais estariam reservados para pagamento do bônus. Né? Diante dessa gravidade, da gravidade desses fatos e das consequências dessa informação, nós alertamos sobre a necessidade de confirmação, né, que pode ter como consequência a ampliação do caos vivenciado hoje na Receita Federal. Pois é, pessoal. Então, diante disso, nós vamos aguardar essa confirmação até as 14 horas e às 15 horas vamos fazer uma live que a gente vai detalhar o ocorrido na reunião, inclusive falando sobre a participação do secretário e do ministro nesse processo. Esperamos vocês na nossa live às 15 horas. De hoje. Vamos divulgar de hoje, 1 de setembro, até sexta-feira. Vamos divulgar o link aí pela rede. É isso aí. Um abraço, até Um lá. abraço.